O que não tá justo é o Du com a Júlia. Então, se ninguém. Tipo, é oferta e demanda. Se ninguém pedir o Du com a Júlia, a gente vai abaixando o preço, velho. 10k. Não, 10k é muito fácil, velho. Não, mas esse Du com a Júlia é com voice. Inclusive, ela joga de Yumi e ela fala assim: vou entrar em você agora. Tô te vendendo, Júlia. Tô tentando conseguir essa conquista aí, velho. Chama ela pro Discord, que eu nunca ouvi a Júlia, velho. Eu nem sei como é a voz dela. Sua voz é bonita, Júlia? Isso é importante, velho. Inclusive, quero deixar registrado que você ficou o Botafogo iniciando falando que era campeão. Pô, mas desculpa, mas a culpa não pode cair sobre mim, sobre vocês serem extremamente incompetentes. Mudei de ideia, guys. Mudei de ideia, mudei de comp. Tá. Obrigado pelos bits, manhã. Tamo junto. Mas eu não sei do que joga de Hardsteel. Você joga pra Yone, será? Ou EZ, né? Um dos dois, eu acho. Yasuo pós-nerf tá como... Sei lá, cara. É PBE, velho. Faz aí, mano. Não é pra Caitlyn? Pô, mas Caitlyn sem 8 bits? Nossa, esse Augment voltou. Presença heróica. Isso aqui pro Yone deve ser bom, né? Plantaria de Mind. Legal. O Yone é AD, se eu não me engano. PT Guinsoo Vel? Ah, eu vou ganhar, cara. Vocês nem se esforçam, mano. Passei. Pô, fora que eu não quero ficar muito forte, mano. O skill de ataque damage da skill do caçante é 7. Meu Deus, é muito alto, cara. Deixa eu ler o Hardsteel direito. São 4 rounds de combate com o player. Para cada inimigo que eu mato, eu ganho um coração. E para cada peça minha que morre, eu ganho 4? Não. Quando eu perco o round, né? Mano, tem muita gente de Open, que isso, mano? Que merda. Mas, tipo assim, esse presente de 20 aqui, se eu pegar, tipo, 23, não muda nada. 23 é 23. Hearts per loss, 7. Depois de 20, deve ser 40, né? Imagino eu. Caralho, tá muito fobia, velho. Não, vou tentar fazer 5 Hardsteel, depois 7. Eu vou tentar, mano. Eu vou conseguir ou não. Legal, matei uma peça. Foram 3 rounds. Será que eu consigo... Pra eu conseguir 40 no próximo round... É impossível. É impossível conseguir 13, não? Pô, deixa a BF aí do Yone, na moral, velho. Ah, Copico vai tomar no... Ai, tu podia ter deixado, cara. Tu foi paia, mano. Tu foi paia, cara. Meu YouTube. Meu YouTube, cara! Pegava Titans, mano. Pra eu conseguir 13 aqui... Ah, cadê minha caixa? Pra eu conseguir 13 é impossível, mano. 7 vai pra 34, eu teria que matar 6 peças. Impossível. Pô, é impossível pegar essa caixa de 40, mano. Só matar 6 e perder, pô. Pô, não sei nem se eu tinha respondido. Pior que a gente tentou muito, olha isso, foi perfeito, cara. Não. Heisenberg do céu, meu filho. Qual que falta, guys?
É o 7. Será que a BT faz sentido, velho? Sendo que tem Omnivamp? Coletou pra sofrer. Tá, a partir de aqui é 2.5x. Ué, mas continua sendo 1.7? Faz as contas aí. My pet. Ei, Viego. Viego é legal pra gente. Good loss? Mata, mata, mata. Legal! Esse ano é igual Mirage Skill? É, parecido. Será que eu consigo chegar em 7 Heart Steel, guys? Eu teria que chegar no... no Caim, véi. Ei! Cara, eu vou ignorar esses cash outs e vou tentar buscar os 7 Heart Steel, mano. Fiz 9 Heart Steel na partida e o pneu caiu na hora. Acho que essa aqui é a build do Yone, né? Eu não trocaria isso por uma Titans, eu acho. Eu acho que o Vel é muito core, mano. Eu adoro boneco melee de auto-ataque, cara. É muito legal, pô. Que isso, velho? Bruiser e Mosher. Tem alguma coisa que comba com isso aqui? Pop. N3. Ei, boa loss aqui, né? Existe espátula Heart Steel? Não, né? Aí tu vai e faz o L. Mano, o cara decidiu jogar de Heart Steel também, cara. Eu nunca mais chamo o Romano Heisenberg pra jogar comigo, cara. Acabaram com o meu sonho, velho. Tá de boa, a gente ainda vai buscar, guys. A gente ainda vai buscar. E o Viego com esses itens? Não, tipo, pode ser, mas tipo assim... Qual que é o terceiro item dele, será? A Guinsoo vai pra cá, ou pra Caitlyn, sei lá. Acabaram com o meu brilho, velho.
feira aqui? Acho que não, velho. Será que não é só uma Deathblade mesmo? Ormog. Guys, a gente precisa chegar no Caim, mano. É o nosso foco. Só que, tipo, eu vou chegar no Caim e eu não vou ter vida pra perder. Esse é o problema. Mas esse pode ganhar. É, mas a gente não vai conseguir o cash out Zika, né? A gente queria o Zika. Edgelord's ataques dão 25% do seu dano a inimigos. Ele dá dano em área, né? Tipo, a play certa aqui era 100% dropar isso daqui, né? Mas eu não vou. Pior que a gente não achou um Yone, né, mano? Pra tirar esses itens dele. Boa loja aqui. Sete. Tá, pera. Outra Warmog, velho. Ué, como assim dois cartas cura? Eu já tenho Sunfire? Eu nem tenho... Ah, eu tenho Red Buff. Ei! Agora ninguém me grifa! Teus pau no cu! Cara, o sonho de 9 Heart Steel existe! Legal! Cara, esse jogo eu ia conseguir fazer, né, mano? Que triste. Tá, e Laoi vai ficar, mano. Meu Deus, velho. Por que 6? Ah. Tá. Pode ter tanta gente achando o set ruim. Eu vejo mais gente falando bem do que mal. Mas sempre vai ter gente falando mal. É literalmente inerente ao ser humano, velho. Se eles veem muita pessoa falando bem, eles têm que falar mal. Tá. Eu precisava chegar no Caim, mano. Você não acha que tá muito fácil sentar boneco 5 3 estrelas? Olha, considerando que tem 9 bonecos 3 estrelas e se você segurar um, você já não consegue mais? Não. Tá, agora a gente estabiliza.
e nunca estabilizou. Foda-se o Aug. Nossa, esse Z era muito god pra gente pegar, velho. Sério. Fudeu, guys. A gente vai morrer, eu acho, mano. A gente não dá dano. Não achei o Caim. Morremos. A gente só precisa ficar vivo, guys. A gente precisa desse cash out. Tá, legal, legal. É agora o cash out, né? Por favor. Fala pra mim. Depois eu penso, depois eu penso. Não entra, isso não entra, isso não entra, isso aqui é. Morremos. Não, estamos vivos. Um EZ2, Caim. Dropa isso. Aqui. Aqui. Segura isso. Caim. Laoi. Aguinso. Pode esperar. Guinso seria em quem? Essa é a nossa comp, na real, né? A menos que eu queira dropar os Heart Steel. Droparia nesse caso. Tamo 10? Como que eu não tô usando EDM, gente? Pelo amor de Deus, velho. Tamo 10? A gente quer muito pôr isso aqui no board. Eu precisava do Ione, cara. Ione aqui, aí entrava aqui. Ou aqui. Será que o Lucian clica com esses itens? Não, mas eu não quero. Perdemos. Peraí, EZ. Lu. Nossa, tem um idioma pra deixar o bagulho em inglês aí, velho.
Isso no Jin deve ser horrível, mas foda-se, velho. É o que tem. Aquele cara ali precisa perder, guys. Minha loja tá muito cheia, cara. Calma, vou ter que me desfazer de algumas coisas. Eu não caio contra ele, cara! Nossa, ele vai ficar por último, mano. Que tragédia. Violino. Cara, nossa comp ficou muito linda, pô. Tá, caímos contra ele. Mas a gente não dá 23. Que isso, Jota? Obrigado pelos 5 subgifts, mano. Tamo junto, velho. Obrigado pelo apoio. Perdemos? Perdemos aqui, guys. Nossa, a Sona é muito doente, velho. Sério. Sona é muito doente, cara. Que porra é essa? A gente ganhou, mas caralho. A Sona é muito, muito forte, velho. Tipo, a parada é que se a Sona tem uma guinso, mano, esquece, velho. Tá, a partida não acaba porque eu tô contra bot. Vamos, viúva da série, vamos! Empurra! Empurra essa Nzinha chumbada!
Ah, cara, foi o lag do PBE, velho. Foi o lag do PBE, mano. Ah, cara.